Uma idosa morreu atropelada nessa quinta em Ipatinga. O acidente foi registrado no bairro Bom Jardim. A gente comentou sobre esse caso ontem aqui no Balanço Geral. É, e agora a gente tem a reportagem com a Gisele Ferreira e Rodney Ferreira que, claro, estiveram no local. Pode balançar. Maria Dilza, de 82 anos, foi atropelada por este caminhão no bairro Bom Jardim, em Ipatinga. De acordo com a Polícia Militar, o motorista do veículo havia acabado de fazer um descarregamento na região. A princípio, o rapaz descarregou o caminhão, estava vindo pela Margarida, segundo ele, até bastante devagar, e percebeu um vulto do lado direito, mas não deu para ele ver se estava na calçada ou beirando a guia, né? Beirando o meio-fio. E, infelizmente, sentiu o caminhão balançou e desceu para ver o que era, acabou atropelando a senhora. A perícia da Polícia Civil esteve no local e em seguida liberou o corpo para o Instituto Médico Legal de Ipatinga. A idosa de 82 anos é moradora do bairro e caminhava por esta rua. E quando exatamente neste ponto ela teria tentado fazer uma travessia quando foi atropelada pelo caminhão e morreu no local. Na rua onde aconteceu o atropelamento, existe uma faixa de pedestres que fica cerca de 30 metros do local exato do acidente. A polícia lembra que o trânsito na localidade é intenso e por isso é preciso bastante atenção para garantir uma travessia mais segura. Utilizem a faixa de pedestre, não deixe de utilizar a faixa de pedestre. Ah, é um pouco distante de onde eu vou, mas é melhor você dar uns passos a mais, né, e está mais embasado dentro aí da travessia das avenidas aí, do que se arriscar talvez no acidente, né? Então a gente sempre ressalta isso, utilizem as faixas de pedestre. Abalado, o motorista do caminhão não quis gravar a entrevista. Não está embriagado, está tranquilo, está abalado, né, pela questão de ter atropelado um ser humano, de ter atropelado a senhora lá, mas está tranquilo, não está embriagado.